Olá, galera bonita da paz e da positividade aqui do nosso canal, da Rádio Canal. Bem-vindo, bem-vinda. Você que curte a natureza, você que curte a energia natural, você que também curte as plantas, você que curte a erva. Muito obrigado aí por você estar se inscrevendo no nosso canal. Vocês aí também da energia solar fotovoltaica, muito obrigado, gente. Estamos aí em 800 inscritos. Está faltando apenas agora 200 inscritos para nós completarmos 1.000 inscritos no nosso canal. E eu estou ficando muito feliz com isso. E agradeço a você que está fazendo aí a sua inscrição. Deus abençoe vocês também que compartilham essa positividade. Vocês também que são eletricistas, um abração para vocês. Eu sou aprendiz de eletricista e eletrônica também, né? Olha só, quero dividir com você aqui essa beleza da natureza, que é a Mirabilis. Essa linda flor aqui, que ela é, inclusive, além de ela ter uma beleza natural, ela também é uma planta que você pode usar como medicinal. É muito boa para fazer vários medicamentos. Ela também é conhecida como a maravilha Mirabilis Jalapa, ou então a maravilha. É muito linda, hein? Realmente é uma maravilha. Olha só, e hoje eu vou falar sobre ela de uma forma muito simples, que você vai entender e vai ficar surpreso, surpresa. Hoje, aqui no nosso pezinho, apenas tem uma, porque está um dia bem chuvoso e uma chuva bem pesada. Então tem derrubado as maravilhas todinhas aqui, as maravilhas todinhas aqui no chão. Então, é uma planta ornamental, tá, gente? Você já pode aí identificar, porque ela é bonita, não é? Ela, sendo essa planta ornamental, ela disponibiliza a variedade de cores, como a cor vermelha, também a rosa, tem a amarela, tem a branca. E em seu nome, Mirabilis, do latim, significa maravilha ou admirável. Veja só, hein? Realmente é admirável essa singela flor. Ela é, vem a palavra de Jalapa, é o nome de uma cidade mexicana, mas dizem que essa planta tem sido exportada para a partir dos Andes peruanos desde 1540, vê, lá do Peru. Ela tem cores fortes, com um aspecto bem curioso. É que as flores de diferentes cores podem ser encontradas simultaneamente em uma mesma planta. Além disso, uma flor sozinha pode ter manchas de cores diferentes. Essa que eu estou mostrando para você aqui, com uma cor apenas, mas ela tem vários modelos, várias cores. Por exemplo, as flores amarelas, quando a planta amadurece, elas podem mudar gradativamente para uma cor rosa escura. Da mesma forma, as flores brancas podem mudar para uma luz violeta. E as flores são polinizadas pelas mariposas, tá vendo, gente? Você vê uma mariposa por aí, você não sai matando, ela não vai afetar você em nada. E essa florzinha, ela traz muitos benefícios. Você pode cultivar ela na sua casa, que vai ser muito bom, não é? Então elas são aí, não é? As mariposas, elas vão fazendo o seu trabalho de polinização, não é? E ela vem de uma família Xingidae. Spingidae. Olha só, tem várias cores, gente. É muito linda essa maravilha, né? Essa daqui é a rosa, não é? É a rosa clara.
Olha só, quero falar um pouco aqui dos frutos que são nozes envoltas por um invólucro no cálice. Por exemplo, aqui atrás dela, olha só, está se formando já no pezinho aqui, olha. Quando essa flor ela cai, então aqui dentro já está se formando uma bolinha que parece uma noz. É um tipo de noz, tá? E então ela, quando a flor cai, ela fica aqui dentro. Aqui foi uma que já caiu. Provavelmente está aqui pelo chão. E já vai produzir, vai fazer outro pezinho. Eu quero falar para você sobre uma coisa muito importante, sobre as flores, essas flores lindas, belas, dispostas de 3 a 6 em tufos terminais, uma flor tubular, afunilada, comprimida por cima do ovário e saindo por cima de um involucro com 5 tiras. Dessa, no caso, de cor rosa, em forma de um cálice. As flores têm a cor vermelha, amarela, como eu já falei, e muitas outras. Inclusive, o aroma dessa flor, você pode senti-lo quando você está passando e o pé dele está cheio. Você está passando por um local e você pode sentir de longe, com a brisa do vento, o perfume suave dessa flor maravilhosa. Essa flor também, ela disponibiliza de uma tinta, gente. Essas flores aqui são usadas para fazer doces, coberturas de bolo, porque ela solta uma cor de sua flor. Então eu vou tirar essa aqui para te falar mais sobre ela. Olha só, ela tem um cheiro bem suave e agradável. Só que eu já peguei essa flor aqui, já abri ela em vários locais, tá? Pra ver já dividi, já separei ela em várias partes, em vários pedaços, para saber de onde é que vem esse cheiro, esse aroma que ela tem. Olha aqui é quando elas estão ainda para brotar. Elas estão crescendo ainda. E vou mostrar para você, tem ali um pezinho. Tá chovendo pra caramba aqui. Vou mostrar para você. Sim, eu abri essa flor para ver de onde que saía o aroma dela, mas não encontrei o local de onde vem o aroma. Pode ser que saia desses pêndulos que ela tem. É justamente esse cheiro é que faz com que as mariposas elas venham e assim fazendo essa polinização. Bom, eu quero mostrar a você que tem uma ali, olha, ela tá bem mais aberta. Eu joguei várias sementes aqui. E agora, como chegou essa época de chuva, ela começou a nascer os pezinhos. E aqui, olha só, esse pezinho já está fazendo várias flores. Aqui, olha só, uma vai nascer aqui. Deixa eu ver onde está. Aqui já vai nascer, acho que amanhã essa daqui abre. Elas têm um aspecto bem peculiar, que assim tenta, ela também inclusive é conhecida como Boa Noite ou Bela Noite em alguns lugares. E por quê? Porque ela começa a abrir de 4 horas da tarde, 3h30, 4 horas da tarde, ela já está começando a abrir e começando a lançar o seu perfume.
As folhas, elas são medicinais. Ela produz 25 flores por vez. Então, imagina, esse pezinho ele já está começando a ficar grande. Esse tamanho aqui é um filhotinho. Ele deve ter mais ou menos uns 3 a 4 meses. Ele fica um arbusto de mais ou menos 1 metro até 1 metro de altura. E todo o arbusto fica cheio de flor. Dessas flores, dependendo de qual vai ser a cor dela, né? O habitat de cultivo dela é na América do Sul tropical, mas tornou-se naturalizado em todas as regiões tropicais. Então aqui, como o Brasil é bem tropical, ela ficou muito bem. E também é de regiões temperadas. E em região de clima temperado, muito frias, a maravilha morre nas primeiras geadas. É verdade, gente. Tem essa questão da morte dela, que é incrível. Depois de colocar muitas flores, eu acho que elas duram mais ou menos um ano. Mas sempre colocando. Todo dia tem flores. Todo dia tem flores e cheiro. Mas elas duram pouco tempo. Mais ou menos um ano ela começa a cair os seus galhos de pouquinho em pouquinho, e você vai notando que ela vai enfraquecendo. Mas isso não quer dizer que você perdeu. Deixa tranquilo, ela aí é o ciclo de vida dela. Então deixa e fica fazendo o seguinte: semeando as nozes, as sementinhas delas, que nascem fácil. Ela também pega bem por estaquia, tá? Muito fácil. Colocou, ela pega muito fácil por estaquia. Ela é a partir das raízes tuberosas. A planta vive bem em pleno sol, tá, gente? O sol não precisa estar muito forte, mas um sol assim debaixo de uma árvore, ela pega bem tranquilo. Ela cresce também em uma cerca de 90 centímetros de altura. As sementes são esféricas, é umas bolinhas, parece semente de mamão. É porque aqui eu não estou encontrando a semente, mas eu vou ver se lá no outro pé tem para mostrar para você. É um pouco maior que uma semente de mamão, mas é bem semelhante. E elas também são bem enrugadinhas e pretas. E no princípio ela vem amarela e um esverdeado, mas ela vai começando a ficar preta no ponto que ela vai amadurecendo, pronta para ser semeada. E também ele precisa de pouca água, gente. Não precisa estar jogando muita água nele, tá? Ele precisa ser regada de 2 em 2 dias, suficiente, ou em 1 dia. Suas flores se abrem no final da tarde, não é? Isso eu já falei para você. E elas começam a se fechar pela manhã cedinho. E as flores nascem geralmente com mais quantidade, geralmente no início da primavera. Até o fim do verão pode produzir 25 flores por vez ou por dia, como elas abrem todos os dias. Bom, gente, essa daqui eu vou lá no outro pezinho, porque o outro tem muito mais. O outro pezinho ontem tinha muito mais flores dela, mas aí caiu, né, com essa chuva que deu aqui. Olha como tá a primavera toda soltando brotos, né? E nós estamos em que época do ano? Nós estamos no outono, né? A estação essa estação aqui. Bom, aqui, olha só. Tinha era muita, gente. Tá vendo esse pezinho aqui? Olha. Tá vendo isso aqui? Aqui caidinha. Olha só. Pra você fazer uma estaquia dela, gente, é muito fácil, tá? Eu não vou tirar daqui, não. Deixa eu tirar esse pé daqui. Eu não vou tirar ela daqui, não.
Ué, essa daqui, ó, já ela abre, tá vendo? Ela vai abrindo aos poucos e vai exalando o seu perfume. Pra você fazer uma estaquia dessa, você vai cortar aqui, olha só. Nessa emenda aqui do galho, tá vendo? Nesse joelhinho que ele tem aqui. Aí nesse joelhinho aqui você vai e corta. E você pode fincar na terra que vai pegar muito bem e sem problema algum, tá certo? É isso aí. Muita paz, muito amor, muita energia positiva que emana do nosso Senhor Todo-Poderoso, do nosso Pai Eterno que está no céu. Bem-vindos, bem-vindas. Tá, vai se inscrevendo aí, compartilha, fazer um vídeo, gente, em breve aí, fazer um vídeo de fazer uma luminária muito linda, de como fazer uma luminária muito linda. Então fica aí na expectativa, vai sair na área dos vídeos da energia solar. Tá certo? Então fica na expectativa aí que em breve eu vou estar postando aí para você mais um vídeo. Fica na paz, compartilha a beleza da vida, compartilha o bem que vem para você. O bem vem para você de volta. A vida, o amor, a paz e a felicidade. Tudo que você fizer de bom, tudo de bom vem para você. E falo aqui da Rua das Árvores em Olinda. O Brasil que eu quero para nós é um Brasil onde o homem não maltrate os animais, onde um homem não polua as águas dos nossos rios, não destrua a nossa natureza, onde plantemos muitas árvores. O Brasil que eu quero para nós é um Brasil com uma linda natureza viva e eterna para sempre. Tchau, galera. Até o próximo vídeo, viu? Vibrações positivas para nós. Muita luz. Muita luz para nós. Chame seu filho, plante uma árvore com ele. Plante vida, plante amor, plante paz e positividade. Ensina a criança no caminho em que deve andar, assim até quando envelhecer, nunca se desviará dele. Muito obrigado você que se inscreveu. Não se esquece de curtir o vídeo e dar o seu like e compartilhar. Um abração, até logo!